saw you, I was so nervous to talk. Happened so fast, went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal. And now I don't feel broken anymore. Your smell wrapped in my bed sheets, don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Acabei de acordar, olha a cara, né? Não repara essa cara inchada, acabou de acordar. E hoje eu vou compartilhar um pouquinho do meu dia com vocês, né? Na real, como é de verdade, pra vocês acompanharem um pouquinho. Ó, olha o sol que tá lá fora, gente. Tá muito lindo o dia. Mostrei aí um pouquinho pra vocês. O Cláudio já acordou. Ele foi lá, ele acordou bem mais cedo, né? Porque meu tio tá aqui de novo. Ele tá rebocando a parte lateral ali da garagem. Agora são 10 para as 9 que eu fui levantar. Fui dormir tarde ontem, já era 1 hora da manhã quando eu fui dormir. E acabei não conseguindo acordar mais cedo, né? É agora que eu já lavei o rosto, já cuidei da minha pele. Vou lá pra baixo pra tomar café. E hoje, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha só quem veio pra minha cama, gente. Bernardo. Ele geralmente tem dormido no quarto dele tranquilamente. Eu deito lá com ele antes de dormir, né? Deito lá com ele, às vezes leio uma historinha, fico conversando com ele, rapidinho ele pega no sono. E ontem eu fiz a mesma coisa, né? Deitei lá com ele, dormiu, mas aí de madrugada acordou e veio pra cá. Às vezes acontece, gente. Não é sempre, mas às vezes acontece dele acordar e vir pra minha cama. Mas tem noites que ele dorme super bem também lá na cama dele. Não, não é criança, é desse jeito, né? Mas tá ótimo, é gostoso também acordar com ele. Ó, já tá mexendo ali, daqui a pouco ele deve acordar. Tô descendo aqui, gente, como é bom acordar com tudo limpo, né, ó. Tá tudo limpo, porque ontem a gente não jantou. Então, já acordamos com tudo assim, ó. Tudo certinho. Ó, tem umas vasilhas aqui que é da de ontem, né? Eu fiz um chazinho, aí sujei xícara. Então tem algumas vasilhinhas aqui bem basiquinhas mesmo. Deixa eu acender a luz aqui. Provavelmente o Cláudio deve ter feito café, porque ele já deve ter servido café pro meu tio. Então eu vou lá pegar garrafinha de café e vou tomar meu café também. Só que eu vou fazer um ovo mexido pra mim. 2 ovos, né? Eu gosto de comer 2 ovos mexidos de manhã. Gente, é tão gostoso. Experimenta aí pra quem nunca fez. Eu não tinha costume de comer essas coisas não, né? Depois da reeducação alimentar que eu comecei a comer. Nossa, eu tomei gosto pelo negócio. É muito gostoso. Coloco uma colherzinha de manteiga, 2 ovos, um pouquinho de sal e vou mexendo. Fica muito bom. Vou fazer isso agora pra eu tomar um café, que eu ainda tenho que editar um vídeo, né? Tem que correr pra editar o vídeo de hoje pra vocês. E vamos lá. Radio's playing our song.
so many times before. I never wanna be away, leave you again. You are all I want and more. It's true. Olha quem acordou, gente. Fala bom dia. Bom dia. Olha, acordou feliz. Tá quentinho aí, Bernardo? Tá frio, né? Ah, ele acordou logo após mim. Eu acabei de tomar café, ele acordou. Vou aqui dar um leitinho pra ele também. E já vou correr pra editar o vídeo. Eu tava ali editando meu vídeo e já vim correndo pra fazer o almoço. Quando eu me dei conta, eu não tava filmando, gente. Depois que eu percebi, eu já tô aqui na metade do processo, né? Eu vou fazer um almoço rápido aqui pra gente, simples, não vou fazer muita coisa, não. Porque eu tenho que editar esse vídeo, senão vai me atrasar. Aí, o que eu fiz aqui? Eu fritei uma cebola e um alho na banha de porco. Aí, depois eu fritei uma carne que eu tinha ali, um restinho de carne picadinha. Isso aqui é contra filé, tá? Que eu cortei e fritei, dei uma fritadinha na carne. Coloquei um pouquinho de açafrão pra dar uma corzinha, né? Depois coloquei um pouco de brócolis. Tá vendo? Tudo que eu fui encontrando na geladeira, eu fui colocando aqui, né? E já coloquei também um pouquinho de sal. Tá vendo? Tudo que eu fui encontrando, fui colocando. Acho que vou colocar também um pouquinho de milho que eu tenho ali. Acho que vai ficar gostoso. Ó, colocar um milhinho aqui, que eu gosto demais de milho, gente. Coloquei meia lata de milho. Eu ia colocar uma cenoura, mas até que rala, gente, eu vou colocar hoje não. Mas quando eu faço esses arrozinhos, eu gosto de colocar cenoura, tudo que eu vou encontrando mesmo, sabe? E esse brócolis estava quase perdendo. Então eu já preferi fazer alguma coisa assim pra já aproveitar o que eu tinha na geladeira.
né? E como eu não tinha arroz pronto, eu tive que fazer. Mas quando eu já tenho arroz pronto, eu faço essa mistura toda e já coloco o arroz cozido também, que fica gostoso. Tá? Aqui tá bom. Eu vou colocar uma água quente pra cozinhar. Porque aqui já vai cozinhando rapidinho. Vamos ver, acho que vai ficar gostoso, hein? O cheiro tá bom. Bom, misturei, vou tampar aqui, esperar cozinhar. Agora eu faço normal o arroz, tá? A hora que secar essa água, eu jogo outra água até quase cobrir o arroz. Depois que secar, tá pronto. Cortei umas laranjas aqui, gente. Vou fazer um suco de laranja pra gente no almoço pra complementar. Tem tanto tempo que a gente não faz um suco de laranja aqui. E pra eu chupar laranja, gente, só no suco mesmo. Porque com a correria a gente acaba esquecendo, né? Então, vou fazer um suquinho aqui. Aí eu vou usar esse espremedor aqui. Ele é tão bom, ele é da Britânia, ó. Ele é muito bom esse espremedor. Eu acho ele bem potente. Rapidinho eu espremo aqui as laranjas, rapidinho faço o suco. Então, vamos lá. Enquanto termina ali o arroz, já vou fazendo o suco aqui. E olha só, gente, tá prontinho, ó, o arroz com carne e brócolis, ó. Joguei uma cebolinha aqui por cima. Cheirando tá, né, gente? Nossa, foi um cheiro muito bom, ó, como que ficou. A carne, ó, fritinha, cozidinha. O brócolis tá todo escondido aqui, ó. O brócolis tá aqui. Ó, esse vai ser o nosso almoço rápido, fácil, né? Não dá trabalho, numa panela só já faz tudo. E aqui o suco de laranja que eu acabei de fazer, né? Então bora lá almoçar. So beautiful, I can hear you within the silence. Ooh. We will dance away the gloomy days right here. We are silver line. Almoçamos, gente. Olha só que beleza. Enquanto tava ali terminando de editar o vídeo, ó, Cláudia foi lavar as vasilhas pra mim. Nossa, é bom demais, né? Quando tem ajuda. E ele, olha, você vê, gente. Vocês acham que é só mulher? Você vê o Cláudio lavando vasilha e colocando um vídeo ali. Os vídeos de carro, hein? Vídeo de carro, que ele gosta muito. Ah, e agora ficou melhor ainda pra apoiar, né, amor? Nessa janela aí. Daqui a pouco deve colocar até a televisãozinha que você vai apoiar. Ai, mas é muito gostoso, né, gente? Vocês também lavam vasilha aí assistindo alguém ou me assistindo. Rapidinho passa, né? É um modo de distrair. A gente anima mais lavar vasilha. É mesmo. É? Eu animo mais. Eu sempre coloco também. Que anima, viu, gente? E hoje tem bastante vasilha, né, amor? Que eu não fui lavando. Já lavei de fora lá. Já lavou, né? Lá fora também tinha, porque a gente tá... Às vezes a gente leva café ali pro meu tio e tal, aí fica lá fora. Ele lavou lá fora também, gente. É, passei aqui pra dentro. Tem dois escorredores me esperando pra guardar depois, vasilha. Mas, nossa, já tá me ajudando demais. Eu acabei de
de finalizar ali a edição. Graças a Deus aí tá salvando pra ir pro canal. E meu tio acabou de ir embora, gente, que ele tava aqui hoje, né? Rebocando ali a lateral, ao sol. Rebocando aqui a lateral da outra cara, né, gente? Um reboco, esses acabamentozinhos que a gente vai catando. Nossa, dá muita diferença. Aí eu vou ali pra mostrar pra vocês o reboco que ele fez ali na lateral. Olha só que diferença, gente. Toda essa lateral aqui hoje ele rebocou, ó. Deu outra cara. O quartinho ali do Cláudio, vou mostrar lá pra vocês. Olha, gente, deu outra cara. Tava bem feia essa parte aqui. Agora até o quartinho dele ficou bonitinho, ó. Rebocadinho. Deu outra cara. Nossa, gostei muito. Ó, vim aqui mais de pertinho pra vocês verem. Olha só. Tudo bonitinho, olha. As espalas, tudo certinho. Nossa, gostei muito. Ó, quartinho do Cláudio ajeitadinho agora. Agora só falta acabar ali dentro, né? Fazer piso, essas coisas, que vai ficar pra depois a gente fazer. Ó, ai, gente, ficou muito bom. Não tinha vindo aqui ainda, não. Ó, e essa é a visão aí que ficou, ó, da porta fechada, com a janelinha. Ficou mais ajeitadinho, né? Nossa, fez muita diferença. E olha o tanto de verde, ó, gente, tem atrás de mim. Que tem muito verde, é muito gostosinho aqui. Mas o frio aqui também é de arrebentar. E eu já voltei minhas samambaias pra cá, gente, ó. Bonitinhas ali. Mas a minha cuca tá lá ainda, né? Depois eu tenho que voltar ela pra cá. Nossa, e aquele vaso é tão pesado. Não sei como que eu vou voltar. Pois eu peço ajuda ali pra poder voltar, porque o Cláudio não pode pegar, né? Depois a gente vê como é que faz. Mas, ó, voltei minhas plantinhas. Tô apaixonada nessa samambaia. Ela é muito linda, né? Quem dera se lá em cima a samambaia aguentasse. Mas como lá pega um pouquinho de sol, não sei se ela ia gostar, não. A outra tá se adaptando, né? Mas essa aqui eu não sei se ela ia gostar lá de cima, não. E lá venta muito também. Mas olha o piso, gente. Ficou tão bom, né? Nossa, muito bom. Olha as 11 horas, gente. Que linda. Nossa, ela tá muito linda. Olha as florzinhas. Que gracinha. Gente, ela tá muito viçosa, né? Eu amei ela aí. Gente, vim aqui pra dentro, sentei aqui no meu quarto pra compartilhar com vocês um recebido top, né? Que chegou aqui pra mim ontem. Ó, essa colinha aqui, que é lá da Tamara Prado Store. Ela trabalha com roupas e acessórios, cada roupa mais linda que a outra. Gente, tem os contatos dela aqui, ó, tudo direitinho. Eu vou deixar aqui na descrição também pra vocês, caso vocês tenham interesse. Mas deixa eu mostrar pra vocês que coisa mais linda. Tem tanta roupa linda, gente, vale a pena vocês conhecerem. Ela me mandou essa blusinha aqui, olha, pretinha, em tricô, gente, olha que coisa linda, olha só. Gente, muito linda, vai ficar muito linda no corpo, ó. Pretinho básico, né, gente, que dá certo com tudo. E bem gostosinha, viu, gente, nossa. E ela me mandou também, gente, essa saia maravilhosa, bem colorida. Olha só que linda, gente. Ela é uma saia comprida, olha, bem compridona. E toda colorida. Gente, isso aqui vai ficar maravilhoso no corpo. Olha, que linda. É em tricô também, ó. Deixa eu mostrar mais de pertinho. Olha só que linda, gente. Ó, ela é assim, ó. Tá vendo? Nossa, eu amei. Achei muito linda, né? E eu amo esse estilo de saia assim. E eu vou até vestir pra vocês verem no corpo, pra vocês terem uma noção, né? Porque assim não dá pra vocês terem uma noção. Mas achei maravilhosa também. E, gente, a Tamara, ela entrega pra todo o Brasil, viu? Você é de outra cidade também, tem como você adquirir, né, as roupas lá da Tamara Prado. E eu vou deixar os contatos dela na descrição do vídeo, tudo direitinho, pra se vocês interessarem, irem lá que tem... Gente, tem muita coisa linda, vai lá que vale a pena, viu? Tamara, um beijo pra você, viu? Muito obrigada pelo carinho, eu amei os mimos, gente. Eu já tive a oportunidade de comprar algumas coisas da loja da Tamara. E, gente, é só coisa linda, né? Eu comprei uns dois vestidos na loja da Tamara, coisa mais linda. E ela me presenteou agora com a blusinha e com a saia, né? E são coisas, assim, de qualidade mesmo e muito lindas. Tudo muito estiloso, tudo muito bonito lá da loja dela. Então, eu vou experimentar aqui e mostro pra vocês. E olha só como que ficou, gente! Eu amei! Nossa, ficou lindo! Olha que linda que ficou! Amei essa saia diferentona, bem coloridona. Nossa, achei que ficou muito linda, olha. Aqui a blusinha, eu coloquei o espelho aqui que fica melhor pra vocês verem, porque ali no hall já fica muito escuro. Olha, a blusinha pretinha, ó, ela é sem manguinha assim, ó.
E a saia, olha só, gente, toda bem coloridona. Coloquei com um tênis e eu amei. Fiquei com medo de não ficar muito bom com o tênis, mas eu gostei bastante, gente. Achei que ficou bem bonito. Nossa, eu vou usar muito esse look. Olha que lindo. Gente, e esses coloridos parece dar mais balanço na saia, olha, quando você mexe, quando você anda. Nossa, super amei, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, o lookzinho ficou assim, ó. Que lindo. Tá super certo, tanto com tênis, quanto com um salto, com uma rasteirinha, também fica ótimo, fica bem bonito. Olha, eu amei, nossa, amei muito. Dá uma olhada nesse look com salto, gente. Fui lá e troquei, porque eu fiquei curiosa pra ver como é que ia ficar com salto. Vocês também são assim? Sempre que tem uma roupa nova que eu quero experimentar com um monte de sapato pra ver. Aí experimentei aqui com salto. Gente, ficou muito lindo, olha só. Que lindo que ficou. Gente, eu amei, olha só. Ai, gente, que maravilhoso. Aí eu quis colocar pra vocês terem uma noção, ó. Pra quem não gosta de tênis, né? Olha, dá pra usar com salto e fica maravilhoso. Gente, isso aqui pra uma festa, hein? Fica muito lindo, nossa. Fica muito bom, nossa, amei. Com a sandália assim, ó. Então dá pra usar dos dois jeitos. Mais chique, né? Pra uma festa, pra algum evento, pra alguma coisa. E também mais básico, com um tênis, com uma rasteirinha, né? Pro dia a dia. Ai, gente, olha só. O look completinho aí pra vocês. Ficou muito lindo mesmo. Já é noite por aqui, olha com quem que eu tô. Uai, já fugiu? Bernardo tá aqui, ó, gente. Olha a baguncinha do Bernardo, ó. Ó, aqui também fica bagunçado, gente, não é só na casa de vocês, não. O Bernardo também faz bagunça como qualquer criança, ó. Tá vendo? Só ali tem uns 3 pares de chinelo, né? Ele rebentou um. Ali tem um novo que a gente comprou porque que ele rebentou e tem esse outro aqui. Aí tá 3 partes de chinelo ali. Pantufa, ó, aqui na sala como é que tá. Tá vendo? Hoje eu nem mexi com casa, gente. Somente arrumei as camas mesmo. Vocês viram que tava tudo limpinho, né? Ontem eu já tinha limpado tudo e não sujou. Então, né, só organizei mesmo a casa, mas o Bernardo já fez a baguncinha dele aqui. Fiquei mais por conta do vídeo mesmo hoje, mais tranquila, né? E aqui, gente, já tá frio. Quando chega a noite, fica muito frio. De manhã também, né? Tava bastante frio. Chega a noite, ó, a gente já tem que agasalhar. Já coloquei uma blusa aqui que eu ganhei da Adriana Helena, né? Gostei demais. Ela é super quentinha e é linda, olha. Nossa, tô usando demais agora, gente. Esse frio está se estendendo, né? Tô usando minhas roupas de frio tudo. E é isso, gente. Vou finalizando esse vídeo por aqui, né? Mostrei um pouquinho aí do meu dia. Espero que vocês tenham gostado de passar um pouquinho aí do dia comigo. Agora, né, à tardezinha, tomei um cafezinho ali, um pãozinho com queijo. Tomei um café com leite ali e sentei aqui com o Bernardo e fiquei. Né, Bernardo? Uhum. Já consegui liberar o vídeo, tudo certinho. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar mais esse dia comigo, né? Desde manhã aí até agora à noite. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve aqui embaixo no canal pra você não perder os próximos vídeos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Tchau!